Então hoje o que, que eu vou fazer? Eu tô com essa caixa de vidro aqui, como vocês podem ver, e tô com muito, mas muito dinheiro mesmo. Eu vou montar uma caixa de vidro cheio de dinheiro, tá certo? E quem der o lance que aproxima mais do dinheiro que tiver aqui dentro, vai levar a caixa de vidro. Tá quase? 1.150 agora. 1.150. O Tec tá levando. 1.200 a Dani. 1.300. É seu, Renato. É seu. É seu. 1.300, só paga eu. 1.350 a Dani. Hoje, meus amigos, eu estou aqui nas minhas mãos uma caixinha de vidro, como vocês podem ver. Então, rapaziada, não é a caixa misteriosa. Essa aqui é a nova brincadeira que eu inventei. O que, que é essa caixa de vidro, rapaziada? Normalmente, na caixa misteriosa, o que, que eu faço? Eu coloco um item lá dentro, que vale muito caro ou não, e começo a leiloar essa caixa misteriosa, e quem pagar mais ganha, tá certo? Só que essa brincadeira já tá ficando um pouco... Tipo, ninguém tá querendo mais pagar caro porque tá tendo mais prêmio ruim do que prêmio bom. Então hoje o que, que eu vou fazer? Eu tô com essa caixa de vidro aqui, como vocês podem ver, e tô com muito, mas muito dinheiro mesmo. E é de verdade, rapaziada. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou montar uma caixa de vidro cheio de dinheiro, tá certo? E quem der o lance que aproxima mais do dinheiro que tiver aqui dentro, vai levar a caixa de vidro. Uhul! Então, mano, não adianta a pessoa pagar mais pela caixa, tá ligado? Ela tem que aproximar o quanto que tem dentro da caixa de vidro e ela vai levar tudo. Então, mano, vamos ter vários palpites. É investimento, né? É, vamos ter vários palpites, tá ligado? E a pessoa vai ter que pagar, ou não? É, tipo, ó, tipo, ela vai olhar a caixa e vai falar, mano, eu dou 800 nessa caixa porque eu acho que tem 800 reais aí dentro. Ó, Coronado, explica pra nós. Mano, eu e o Coronado que essa grande ideia. Essa caixa vai estar cheia de grana. Cheia de aqui, ó, a única coisa que vai saber quanto tem é nós. Tem 1.000 reais aqui, mas a pessoa vai olhar, não vai saber quanto tem. Ela vai olhar e vai falar, mano, eu acho que tem 700. Eu dou 500 nela. Tipo, mais ou menos isso. É, porque ninguém vai ter coragem de pagar mais. Mas se alguém tiver, der 800, a pessoa vai levar. Se a pessoa der tipo, 1.000, a pessoa vai olhar o que tem aqui dentro, vai analisar quanto que tem de dinheiro. E ela vai comprar. Ela vai comprar o dinheiro analisando quanto dinheiro tem aqui dentro. Mas se ela falar assim, ah, eu quero comprar essa caixa de dinheiro por 100, mano, ele vai comprar esse montão de dinheiro por 100 reais. Se ninguém pagar mais, quem pagar mais vai levar. Isso. Vocês estão me entendendo, rapaziada? Vamos deixar esses meninos alvoroçados hoje. Então, mano, chega de enrolação. Vamos colocar uma nota de 100, uma nota de 50 aqui. Quanto você vai pôr? Só pra saber. Então, vamos colocando e eu coloco o valor na tela. Bom, rapaziada, vamos montar aqui então a nossa caixa de vidro. Eu tô pensando em colocar várias notas de 100. E, mano, vamos ver quanto que vai dar dentro dessa caixa de vidro, velho. Olha o tanto de dinheiro que eu vou colocar. Vamos montar ela, Coronado? Bora. Tá ligado? Eu tava querendo pensar em fazer assim. Ah, se fechar inteira, vai porque tem pouca grana, tá ligado? Eles vão olhar por cima. Tipo, vai estar... Eu colocaria, tipo, dobrado assim, ó. Vou colocar 400. Tem 400 reais. 400 reais. Tá ligado? Já tem 400 ali. 410. 410. Vai, 420. 420. Vai, de dois. Acho que essa tá tampando muito, tinha que ser dobrada mesmo, cara. Sim. Viado, esse vídeo vai ser muito bom. Vai, ninguém vai saber quanto tem, viado. Tem que ver quanto eles vão querer pagar. Só mexendo, viado. Nossa, mano, que bom.
Caixa de vidro, lotamos de dinheiro aqui, mano, com várias notas de 100, várias notas de 50, várias notas de 20, várias notas de 10, de 2, de 5, mano, todas as notas estão aqui dentro, velho, de verdade mesmo, vamos ver o quanto meus amigos vão querer pagar por essa caixa de vidro, mano, você acha que eles vão pagar bastante ou não? Eu acho que vai, mano. Eu também. Já dá pra... Só pelas de 100, de 200, já dá pra ver que tem mais de 1.000 reais. Bom, rapaziada, agora sim a caixa de vídeo está preparada. E esse vídeo só tá sendo, mano, possível graças à Blaze, rapaziada. A Blaze é a grande patrocinadora do canal. E, mano, eu quero ver os meus amigos alvoriçados por causa desse dinheiro aqui, ó. Mano, tem muita nota de 100, muita nota de 50, muita nota de 20. Mano, muito obrigado, Blaze. E agora, mano, eu vou mostrar pra vocês como que joga na Blaze pra vocês também fazer aquela grana daquele jeitão, tá ligado, né? Partiu. E agora, rapaziada, eu vou explicar o site da Blaze pra vocês. Seguinte, o site da Blaze é só pra maior de 18 anos. Lembrando, mano, jogue com responsabilidade, demorou? Vou ensinar vocês como fazer seu depósito e depois pegar o seu dinheiro depois que você ganhar na Blaze. Vem comigo, meu parceiro. Ó, primeiro de tudo, você tem que fazer o seu cadastro aqui na Blaze usando o meu código que tá aparecendo aqui na tela, Leo2022. Depois disso, você vai vir depositar. Mano, você vem aqui, clica em depositar. Mano, o recomendado é modo Pix, tá bom? Modo Pix já cai seu dinheiro na hora, você já consegue jogar. Bom, depois que colocou o seu dinheiro, a gente vai começar a jogar. Mano, vou jogar hoje o Plinco, meu parceiro. Mano, o Plinco é muito massa, eu vou colocar aqui quantia 100 reais, tá ligado? Aqui o risco, eu vou colocar risco alto e linhas, eu vou colocar 16 linhas. Lembrando que cada bolinha minha vale 100 reais e elas têm que cair no multiplicador lá embaixo. Vou começar pra vocês verem. Mano, comecei aqui. Bora, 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 bora. Mano, ó, tá caindo aqui embaixo, já tá multiplicando meu dinheiro vezes 2, vezes 4, vezes... Mano, vezes 4, vezes 2, vezes 2. Bora, bora, bora. Mano, tem que ficar... Clicando. Bora, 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 bora. Bora, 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 mano. Vai, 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 meu parceiro. Bora, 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 bora. Ai, ui, quase, mano, quase caiu vezes 9. Mano, vai, vezes 25, vezes 68, bora. Mano, se cair lá pros cantos é perfeito, vai. Ai, caiu no cantinho. Vezes 9, meu parceiro, boa, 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 boa. Vezes 2, mano, tá indo bem. Vezes 9, boa, de novo. Mano, bora, bora, meu parceirinho, bora. Mano, bora, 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 bora. Mano, vai cair vezes 4, vezes 2, vezes... Vezes 68, rapaziada, que isso? Mano, vezes 68, olha isso, olha a bolinha caindo. Tu, tu, tu. Mano, vocês viram, caiu no 68, 68 vezes, velho. Mano, veio muita grana, tô com 12 mil na minha banca, véi. Mano, agora eu vou jogar o modo crash com vocês. Vou colocar 1.500 aqui na quantia. E rapaziada, como funciona? Sempre o gráfico tem que subir. E se o jogo crashar, se o jogo parar de subir, né? É, você perde o dinheiro que tava na quantia. Então vamos começar o jogo. Você tem que retirar o seu dinheiro antes do jogo crashar. Comecei. Bora. Bora, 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 bora. Tá subindo, tá subindo, tá subindo, tá subindo, tem que subir. Mano, eu vou deixar subir até uns 3. 3 e pouquinho. Vai triplicar meu dinheiro. Vai, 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 vai. Sobe, sobe, mano. Quanto mais rápido subir, melhor. Vai, vai. Isso, pegou embalo, ó. Pegou embalo. Sobe, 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 sobe. Boa, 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 boa. Tirei, tirei, tirei. Mano, R$4.900, rapaziada. Vem com nós pra play. Mano, você tá esperando o quê? Vem com nós, mano. Que massa, vai, vou de novo. Vou de novo, mano, vou esperar subir. Você viu que subiu até 5 vezes? Mano, subiu bastante. Vai, vai, vai começar o jogo, vai começar o jogo.
Começou o jogo, rapaziada. Se liga só no dinheiro subindo, mano. Porque agora eu vou deixar. Mano, tô com uma banca muito alta, eu vou deixar. Mano, isso aqui que eu tô fazendo é muita doideira. Mas eu vou deixar, eu vou subir, mano, até um 5x, tá ligado? Porque aquela hora subiu até 5x. Então eu vou deixar, vai. Mano, 5 mil reais se eu ganhar essa partida. 6 mil reais se eu ganhar essa partida, mano. Já vou ficar preparado pra tirar. Vai, 7 mil reais, 8 mil reais, 9 mil reais, mano. Tirei, tirei. Eu não aguentei, eu tirei. Mano do céu. Mano, eu acabo de levar pra casa 9.800 reais, mano. Olha isso, eu tô com 24 mil na minha banca. E rapaziada, vocês viram que eu tirei na hora certa? Que senão o jogo ia crashar. Mano, agora eu vou jogar o modo Mines com vocês. O modo Mines, aqui em quantia eu vou colocar 2 mil reais. E aqui no número de mina, eu vou colocar aqui 5. Demorou? E vamos começar logo esse joguinho. Começou, mano. Como que funciona um Mines? O Mines é um campo minado onde eu tenho que achar diamantes. Eu não posso achar as bombas. Se eu achar a bomba, estoura, perdeu o dinheiro que tá na quantia. Vocês entenderam, rapaziada? Então, eu sempre tenho que clicar aonde eu acho que tá os diamantezinhos. E quanto mais diamante eu acerto, mais dinheiro eu vou ganhar porque ele vai multiplicando. Entendeu? Bora começar? Bom, começou o jogo aqui, rapaziada. Vamos clicar aqui nos diamantes. Não pode pegar a bomba, vai. Primeiro diamante já peguei. Segundo, já peguei. Terceiro, peguei. Mano, tem que... Olha, tô fazendo... Ai, meu Deus. Mano, só mais um. Só mais um pra encerrar. Tá bom, deu. Fechou, fechou. Deu. 8 mil reais. Mano, bom demais, velho. Mano, tô com 30 mil reais, rapaziada. Você tá doido. Mano, começou. Mano, diamantinho. Outro diamante. Boa, boa. Ah, bomba, mano. Ah, rapaziada, perdi. Perdi 2 mil. Mas tá bom, tô com uma banca de 26 mil. Vamos começar outra. Aí, ó, comecei outra aqui. Um diamante. Dois diamantes. Três diamantes, boa. Quatro diamantinhos. Cinco diamantes. Seis diamantes. Sete. Mano, recuperei. Acabou. 11 mil reais. Acabou. Mano, eu tô com 38 mil reais na minha banca e eu ganhei 11 mil reais. Mano, vocês viram como que é muito massa jogar na Blaze? Lembra, quando você estiver ganhando muita grana assim, é bom parar, tá bom? É bom parar. Gente, tá isso. Esse é o site da Blaze. Eu espero muito que você tenha gostado. Mano, esse site aqui é magnífico, mano. Melhor site pra você jogar e ganhar dinheiro que tá tendo. Esqueça tudo, meu parceiro. Então vem com nós pra Blaze. Lembrando, usa meu código, mano. Leo2022 tá aparecendo aí na tela. E é isso, mano. Bora pro vídeo que eu sei que vocês estão esperando. Bora! É, rapaziada, essa aí é a Blaze, mano. E agora vamos mostrar pros meus amigos a caixa de vidro, meu parceiro. Mano, vocês sabem o quanto de dinheiro que tem aqui dentro. E vamos ver quanto de dinheiro que eles vão pagar por essa caixa aqui. Meus amigos do céu! Vocês não estão preparados, porque vocês não vão ver, não. Ô, Minha, você nunca participou? Você também não? Olha só, vocês vão querer também. Vocês vão querer fazer. Porque não existe mais casa misteriosa nessa caixa. Existe caixa de vidro, meu parceiro! Transparência e lealdade com vocês, hein? Vou mostrar pra vocês. Todo mundo vai poder pegar a caixa na mão. Eu dou um real. E todo mundo vai poder dar dinheiro. Mas você vai falar quanto que tem aí? Não vou falar. Pelo amor de Deus. Cara, deixa eu fazer logo aqui. Vamos todo mundo dar tipo vintão, daí nós divide. É mesmo. Então vai, um pouquinho vai dar vintão, nós divide. Pronto. Vai. Tá. Vai. Que então, cara. Não vai dividir meu prêmio, hein? Vai, dou vintão. Aí, pronto, beleza. Pronto. O Boquinha vai levar uma caixa cheia de notas de 100 por 20 reais. Vocês vão deixar? Eu dou 50. Aí nós dividimos. Ah, você tá vendo? Não, agora vai dividir todo mundo. Aham. É, isso é bom. 50. 50 pela caixa? 51, seu otário. Não, 51 não vale. 51? Eu te perguntei? Pode ser? Não. Vale. 55. 55. 55 aqui, ó. Tem quanto aí, Diego? Ah, você tem que dar um lance inicial. Tem muito. Mano, não dá um lance mínimo. Eu dou 100 reais. Pode ser? Tá em 50? 101. 102. Ah, pai, tem bastante dinheiro aqui. Mano, tem muito dinheiro. Só que tem que dar um lance até, tipo, que compensa, né? Não adianta. Dá 10 mil, né? Tipo, vocês têm que se pegar a caixa, analisar e ver se compensa dar o dinheiro que você... Tem um centão aí, eu acho, hein? Tem mais, já. Tá louco!
louco, Té. Tem não? Tá louco? Ó, esse vídeo tá sendo patrocinado pela Blaze, só pra vocês saberem. Ó, agora dá um milão, então. Léo, eu dou 110. 110? Limite, 120. Vai. Deixa eu ver de novo a cara. Léo. É... 150? 150? 160. 160. 200 então? 210. 300. 310. Vou fazer 320. 320? Nossa. 350. 360. 360. 460. 410. 410, é meu. 410 aqui, ó. Muito dinheiro, tá caindo na minha conta. Calma aí. 500. 500. 520. 500. Já deu que não, já. 530. 600. O que tá levando 800? 850. Meu. 850 um pouquinho. Olha. Seguinte. Pode rasgar a parte de baixo aqui, ó. Não pode abrir a caixa, mas pode abrir. Olha o tanto de dinheiro que tem aí dentro, meu parceiro. Tá tudo aqui, ó. Quanto que tá o limite agora? 860. É porque eu coloquei na G100 de 50 e depois... 900, Léo. Olha isso. 900. 900, perto, Leandro. 910. Eu dou mil. Por que tá levando por mil? 1050. 1060. Cuidado abrir a caixa. 1050? 1060. 1060. Por que tá andando safado daqui, tinha que dar uma analisada? Mano, esse. Mano, a caixa é de vidro, meus parceiros. O dinheiro tá aí, só basta vocês quererem. Quanto que tá? Quanto é 1.060. 1.100? Eu acho que eu vou deixar por aqui, viu? Não sei se tá valendo a pena. Quem que deu 1.060? Olha, Leandro, eu vou dar nada. Mano, é do bolso. Aí, é minha? Tem muita grana. É minha, mano. Deixa eu ver, dá a caixa pro Zé. Não, fala logo. Eu não consigo dar 2.001 se tem gente querendo comprar. Quanto que tá isso? Tá quase? 1.100. 1.150 agora. 1.150. Pix. O Tec tá levando. 1.200, Dani. 1.300. É seu, Renato. É seu. É seu. 1.300, só paga eu. 1.350. 1.350, Dani. Deixa eu dar uma olhada. Calma aí. Ó, o Boquinha. Ó, o Boquinha. Olha lá. Você tá perdendo, hein, Boquinha? Você tá perdendo, hein? Mano, dá uma analisada na caixa. Vamos analisar aqui, Lupe. Dá licença, deixa eu ter um momento. Analisa a caixa, analisa. 200. 300. Tá. Só que ele encheu de nota de 10 reais. 1.350. 20 reais. Eu tenho 800. Quanto? 1.350. É dele. 1.350? 1.350. Dá-lhe uma, do Boquinha. Tá vendendo dinheiro, Léo. Dá-lhe duas. Do Boquinha. 2.300, tá comprado, Boquinha. Vem cá. É 1.350, o Boquinha acaba de comprar dinheiro na caixa de vidro, mano. Essa daí foi boa. Mano, muito da hora, né? Não, essa eu vou pagar pra ver. Pix enviado, rapaziada. Borra aí a tela, editor. Boquinha, abra a sua caixa e conta quanto dinheiro tem aí. Vamos ver. Se tiver menos, vocês falam pra tudo aquele pessoal lá que tinha mais, mano? E o pior, eu acho que tem mais, gente. Tem menos. Mano, eu acho que tem mais. Mano, o próprio eu só fui colocando. Ele não vai aqui, subir. Gente. Olha, ele já até abriu. Ó. 100. 200. Vai. 300. Vai. 400. Ixi, parece que eu tô menos na aqui, ó. 500. Vai. Ó, Léo. 500. 500. 600. 600. 600. Acabou. 700. 710. Tem mais de 100. Parece que eu tô menos no cu. Aqui, ó. Vai. Então 800. 802. E ali? Nota novinha, essa de 2, olha. Ali, 800, vai pegar ali, mais 100. Ali, cara, eu tenho mais 100 lá, ó. Eu tô separando aqui. 800 aqui, ó, 900. Pera aí, Ô, louco, deu bom, mano. Deu bom. Ô, louco, ótimo. Pera aí, quanto você pagou? 1.350. Tá, o que é? Parece que tem 1.350 aqui. Não. Tem mais. Parece que eu só saquei.
Conta aqui, Léo. Peraí. Deixa eu contar. Eu acho que deu mais. Eu acho que deu mais também. Olha o tanto que tem ali, ó. Conta, ó. Mano, acho que tem mais. Olha o tanto de nota que tem. Eu não vou pesar ir no banco sacar. Mas falta de 100? Olha o tanto de 100 que tem. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, não, bagulho louco. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18? 2 vezes 18? 300... Já passou do valor, isso aí. 400... Ah, peraí. 360. 18? 360. Mais. Ô, louco, olha o tanto de dinheiro. Você, mano, tem mais de 1.500 reais aí de passe. Tem mais. Vai, vamos contar tudo. Vamos contar tudo lá na mesa. Lá. Uau, ganhou vintão aqui. Ganhei vintão. Não ganhou, não. Vai botar na mesa, contar certinho? Quanto tem? Até 28. Vai na mesa. 28 real? 28 notas de 10 reais. Mano do céu, ele, o Boquinha saiu com dinheiro. 2.500. Aqui temos 950. Ó, 1.000. Só que aqui já tem 1.000. 1.000 reais. Nesse bolinho aqui. 3, 4, 5, 1.100. 2, 3, 4, 5, 1.200. 1, 2, 3, 4, 5, 1.300. Ah, ganhei! 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 1.400. 1.400, já ganhou 50. 1.200. 1.500. 1.500. 1.750 de lucro. 10, 20, 12, 14. 1.600 reais. 1.250. Você ganhou 250. Tá bom, ué. Agora paga o que você me deve. Você que me deve. Caramba, rapaziada. Olha, juro. Não. Eu fiquei com medo. Vocês sabiam o quanto de dinheiro que tinha. Eu não sabia. Não, eu acho que... Mano, nervoso, me chama. Gostou? Gostei. Vamos lá, fora, né? Fala que tinha 3.500 reais. Bolo, mano, eu vou guardar essa caixa. Não, vou fazer não, para que eu vou vender. Não, vou fazer de novo. Rapaziada do céu. Mano. 3.500 reais. Eu acho que se juntar aquele dinheiro e esse aquário aqui... Tá bom, ganhei seu dinheiro. Tá bom. Passou, passou. Mano, se tivesse mais uma briga de 50, eu ia sair perdido. Mas você gastou 200 pra fazer só esse vídeo. É, eu ganhei 200 em 5 minutos, não sei como. Se você gastou um WD e ganhou 3.600. Se meu vídeo não saiu ainda, fica quieto. Rapaziada. Rapaziada, se você gostou da caixa de vidro, mano, deixa muito like. Eu vou fazer uma próxima caixa de vidro em breve. Só que, mano, eu vou ver se eu coloco rechadão, cheio de nota de 100. Se legal, hein? É, não, vou colocar bastante agora. Porque, mano, você viu quanto que o... Ninguém queria. Aí olhou o dinheiro que tava aqui dentro e o Renato chamou até o Lucas Aviator pra ver o quanto. Eu fiz uma apta conta, tava dando 1.000 e pouco mesmo. Aí tava dando mais 1.300, mas não valia 2. Não valia 2. Sabe o que eu pensei? Eu ganhei 200, eu pensei que era 250. 4 mil? É. Eu pensei que tinha 2, porque eu vi as notas 100, eu falei, mano, tem até uns... Porque quase você mil. Tinha 10 mil, você deu 6 mil pro Vitão, pro casamento dele. Sobrou 4. É. Aí foi, mano, com os 4 aí. Ah. É, daí. Olha, não... o Renato ali, ó. É. É, você é esperto, tá bom. Então é isso, gente. Vocês gostaram desse vídeo? Gostaram desse vídeo, né? Mano. Ele vai te trocar agora. Ai! Ele falou pra você o que aconteceu? Ele falou pra você o que aconteceu? Não. Quem comprasse ganhava a segunda parte. Ah, nada a ver. Então é isso, mano. Hoje esse vídeo foi pra você. Deixa o like, valeu, falou e fui.